Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, que beleza? Isso? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no GTA V Online, galera. Hoje, mano, pra tá realizando meio que uma corrida, meio que um skill test, beleza? De moto, fechou, galera? E eu tô aqui mais uma vez com a rapaziada. Manda um salve aí. Salve! Salve! Salve. É nóis, mano, ó. Não vai te deixar em choques, não. Beleza, calma. Beleza. Aí, ó, um salve pro Mosquito Game, pro Henry Shadow aí, ao Felipe Couto, o Extreme X aí, o InGames não merece salve, não. O Necrons aí e o Cabu BR, mano, é nóis. É bad, caraca. Né? Caraca. Lembrando que a gente já tá em live, hein? Aí, é nóis. Ainda não abriu. Sua voz tá horrível, Alisson, sem mentira, velho. Agora, além de fina e chiada, tá falando pra dentro, porra, que diabo é isso? Sem maldade. Aqui, galera, já vou com a minha bate aqui, né? Apostar milzão em mim. Vou apostar milzão. Apertar mil no Cabu, mil no Necrons, cadê, ó, mil no Felipe, cadê mais? Isso mesmo, RG, meu bebê, que isso, ó, esse game é drogado. É ó, postei milzão na rapaziada toda, ó, no Mosquito, no InGame não vou apostar não, que merece. Não consegui apostar nem no Bob. Bob também é outro arrombado, não merece apostar nele não. Opa, que isso, irmão? Cara, que esquerda não, achou ruim? Não, tô de BF-400, que vacilo, mano. Vai morrer. Pera aí. Quem pegou a bate vai morrer. Bora, time. Olha o InGames roubando, velho. O cara não fez nada, tá ligado? Você é louco, tio. Já estamos aqui. Oxi, onde é que tinha que ir? Onde vai, gente? Ah, velho. Já vou restaurar. Restaura. Ah, mano, vai ter que voar, velho. Isso aí que eu não conheço. Essa como é que você vai? Vai dar pra você. Eu não sei voar com essa moto, não, mano. Eu também não sei, não, mano. Como é que vocês fazem? Poxa, aqui, mano? Fui voar e fui pra primeira não, pessoa. Mano, essa aqui já era. Essa aqui já era. Nossa, mas onde que tem que ir, velho? Era pra ter que pegar bate. Como que voa, seus loucos? Tem que deixar a moto pra trás, o Bob. Oi. Opa. Foi. Mano, eu consegui voar até na água ali, velho. Já restaura, pô. Isso aí que eu não aguento, hein. Não, velho, chega a dar cãibra. Sobe moto. A moto fica toda cagada, tá ligado? Pô, o Alisson tinha passado, mas ele tá fazendo bagulho, velho. Salve, Arthur, tamo junto. Ô, David, você faz todo o parkour aqui quando você chegar e depois você voa de novo. Oxi. Tem que voar de novo. Tem que voar de novo depois aqui. Só que aqui é mais fácil. E aí, Pedro Games? Seja bem-vindo, cara. Eu não tô conseguindo voar nem na primeira vez, imagina voar de novo. Passei! Porra! Tá louco, ui, mano? Passei. Caraca, velho. Ah, a moto não... Ah, mano. Nossa, mano. O jogo... Aí eu chega... Eu tô tentando, eu tô voando. Nossa, aqui, mas... Nossa, e agora aqui, mano? Agora tem que subir os containers, ó. Seja bem-vindo, meu brother. QRD? Tem que subir os containers empinando. É, os containers empinando, é fácil essas partes, é fácil. Bate a roda no meio do container, não empina muito. Bate a roda no meio RD, do container. O Kauan 97 quer um salve seu, hein? Salve, Kauan. Caraca, mano. Oh, a galera tá saindo, hein? Tô vendo isso aí, só os fortes. Eu só não vou sair pra não perder minha vaga, filho. Um pouco no checkpoint da mano. Caraca, velho. Não, só de eu ter voado até aqui, eu já me sinto vitorioso. Ai, cara, eu tô indo. Tô indo. Vai, cai. Cai, desgraça. Oxi. Ah, mano. Passou, velho. Eu tava retinho, mano. O cara aqui tá com aquela moto do Tron, mano. O cara não consegue sair daqui também. Não, essa daqui você faz com bicicleta? É, bicicleta, até de bicicleta faz isso daqui. Bora lá, galera. 172 likes, 228 assistindo a live. Vambora, hein. Não, ô Bob, não fica comentando isso não, mano, que tá gravando. Quando você vê que ele vai bater o rabo da moto, ele fica pra frente a moto, ele não cai.
Nossa, que sirene chata, velho. Não é? Meu Deus do céu. Não, eu tô percebendo que aí tem outra sirene, né? É, essa aqui tá mais alta, parece, mano. Tá do lado. PC, PC, PC. É no ah, PC. Não morre não, não morre não, não morre não. Quando ele for fazer esse bico eu pra frente? Eu sei, Ari. Só que você não tá empinando agora. Alisson, eu não tô morrendo de propósito não, Alisson. Vai tomar no rabo, bicho. Mas quem morre desse jeito, velho? Caralho, não. Mano. Esse Alisson tá trolando, puta que pariu. Tá me dando uma agonia, então para de assistir, eu vou assistir o Bob parado lá, seu demônio. Meu Bob na plataforma. Ô, Alisson, me assiste aí, meu. Deixa eu ver, eu vou instruir o Isaac, então. Eu vou ter que instruir o Isaac. Assim não dá, não. Tá me dando uma dor na vista, velho. Onde você tá, Isaac? Eu tô na primeira fogo aí. Nossa, vou voltar pro RD. Ô, oh, aleluia! Aonde eu vou que agora? E onde? Isso. Não, é devagar, é devagar. Você tá fazendo muito rápido. Muito rápido. Que você tá fazendo analógico. Analógico rápido, é devagarzinho? Eu tô achando que ele tá falando comigo, eu já ia devagar, ia cair lá no inferno. Vai, tá falando contigo, tá bom? Ah, tem outra plataforma aqui, velho. Tem que voar de novo. Tem. É esse aqui que eu não aguento. Ai, ai, ai. Faz uma meia lua, um pouco mais lento, faz uma, duas, três. Caraca, velho, que felicidade de ter pegado outro checkpoint. Uma, duas. 3. Aí, ó, fala, ó, você tava certo, você não pode soltar. É, não, mas só escorregou aqui. Então, é isso aí, você tem que fazer pelo menos umas 10 aí, sem deixar o dedo escapar. Tá, vamos lá, vamos ver. Cadê essa velocidade que eu tô? Ah, mentira, que a outra plataforma eu vi de primeira, moleque! Você é louco, tio! Ai, aí, vou até roubar aqui agora, aqui. Ai, mano, a outra plataforma eu vi de primeira, velho, caraca! Essa segunda aí você já passou? Aham, uhum, já tô aqui no espiral do inferno aqui. Nossa, velho, mano, vai tomar no cu. Eu não vou conseguir fazer esse espiral aqui sem roubar não, sem maldade, cara. Ó, registra aí, ó, volta com a câmera do RD, registra ele roubando, vai. Vamos registrar aqui. Não, eu vou roubar, mas de um jeito metade, que eu vou ir pelos espiral, beleza? Vai ser um roubo não tão roubado. Só você que terminou, Alisson, agora? Tá. Hein, Alisson, vai ser um roubo não tão roubado, beleza? Mas, ó, isso aí não é fácil fazer, velho. Não é tão difícil também. Fácil? Esse daqui de carro, esse tem é difícil, mas de moto, então? De moto, é porque a moto, os pneus dela gruda. Solta, né, que você quer dizer. E aí, ninguém conseguiu, Alisson, mano? Olha, Alisson. Olha, Alisson. Olha, Alisson. Ai, cara. Tem gente rodando, hein? Você vê que a moto tá voltando pra frente. Você caraca, tá galera. Pra trás, mano. Você joga a era. Entendi. Você tem que deixar ela meia de ponta cabeça. Mano, ó, a gente galera, aí na... esse é um momento histórico, galera. Vocês podem ver que eu tô nesse serviço há 23 minutos, galera. Tentando fazer uma parada, entendeu? Que tinha quantos checkpoints? Continua. Fala aí. Continua, pode continuar. Tinha 6 checkpoints, galera. A gente ficou 23 minutos. Agora eu não sei se eu termino, se eu fico aqui esperando o David. Porque eu já passei, David. Eu já passei. Termina, e eu vou fazer assim, galera. Não. Eu não vai dar pra me esperar eles terminarem não, beleza, galera? Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se tiver gostado aí, não se esquece de estar deixando o like, se inscrevendo no canal e no canal da rapaziada aí também, beleza? Manda um salve aí. Salve! Ai, muito obrigado a todo mundo que acreditou no meu potencial. Faz ideia, mano. Isso que eu não aguento, velho. É nóis, agradecer galera. Agradecer minha mãe, meu pai. É, cara, todo irmão. Mundo, cachorro, é nóis. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! Caraca, velho.